Olha, tudo verde. Bom, gente, só coisa boa aqui nesse vídeo de hoje, inclusive o último vídeo do ano, tá? Então queria que vocês assistissem aí até o final. Lembrando que esse vídeo aqui é patrocinado pelo OneFootball, o aplicativo que deixa você super bem informado sobre tudo o que acontece no mundo do futebol. No aplicativo do OneFootball você pode acompanhar também o resultado do jogo que você quiser aí em tempo real. E além de tudo, agora o OneFootball está transmitindo a Bundesliga e o campeonato francês ao vivo e de graça. De graça porque você não paga absolutamente nada para ter o aplicativo aí no seu celular. Então eu vou deixar o link aqui embaixo na descrição e é só baixar. Belezinha? Bom, então já que chegou até aqui, exploda o dedo no like aí, se inscreva aqui no canal se você não for inscrito, ative também o sino de notificação que eu tô sempre aqui trazendo informações do Palmeiras pra vocês. Como eu falei no começo do vídeo, o último vídeo do ano, né, gente? Depois a gente fala um pouquinho no final aí, né, faz uns agradecimentozinho. É, mas antes vamos passar as informações aqui do Palmeiras. Tem algo inédito que aconteceu esse ano e eu queria compartilhar com vocês, que eu acho muito importante, e também aí sobre as notícias boas, que são a volta de dois jogadores. Bom, gente, um a gente já desconfiava, né, porque ele falou que voltaria antes do prazo, que é o Felipe Melo, né, ó o barulho, que vai estar, eu não vou me estressar não, hoje é ano novo, né, não, ainda não é ano novo, mas é virada. É, vocês entenderam. O Felipe Melo, que falou que voltaria antes do prazo, né? Provavelmente vai estar disponível até mesmo pro jogo contra o River. Talvez não o primeiro, mas quem sabe o segundo. Mas tem um outro jogador aí que eu juro pra vocês que eu não imaginei que pudesse voltar tão rápido. Eu achei que fosse voltar só apenas lá pra março. Que é o Wesley, né? Um jogador que se lesionou no melhor momento dele no Palmeiras. Até quando ele se lesionou, eu achei que a gente iria sentir muito mais a falta dele do que a gente sentiu. Achei que seria pior, que o Palmeiras cairia de rendimento, que seria péssimo. Mas conseguimos até, né, manter ali com os atletas que nós temos. Mas vocês, se vocês pararem pra pensar, né, é muito importante a volta dele e ele pode estar disponível, ele, Felipe Melo, já pro jogo da final da Copa do Brasil. E é importante que o Wesley tem toda a velocidade dele. E se vocês pararem pra pensar, ontem no banco do Palmeiras não tinha atacante, né, gente? Então precisamos, né, da volta logo do Wesley, e a do Verón também, que tá pra voltar. Acredito que o Verón já esteja disponível pro próximo jogo contra o River. Então eu falei dois, mas são três, né, porque eu lembrei do Verón agora, que é terça-feira. Inclusive um erro, tá, de ontem. Eu falei que tinha jogo no final de semana, eu não sei da onde eu tirei isso, mas não tem jogo do Campeonato Brasileiro no final de semana. O Palmeiras só volta a enfrentar o River na terça-feira agora, né, gente? Então me desculpem aí pelo erro, mas na empolgação do pós-jogo aqui, do Palmeiras ter se classificado pra final, né, eu fiquei doida e acabei me confundindo tudo. É bom que eles vão ter um tempinho de descanso aí, né? Então agora, acho que vai ser o maior tempo de descanso do Palmeiras, dessas maratonas que o Palmeiras estava tendo, né? Então acho que vai ser importante aí esses dias em casa pra descansar aí e voltar com tudo contra o River. O que é sensacional, o que é inédito que eu queria compartilhar com vocês é sobre, gente, que o Palmeiras venceu de 8 mata-matas que o Palmeiras disputou. Esse ano o Palmeiras venceu todas, o Palmeiras não tropeçou em ninguém. Cássia, nada a ver? Tudo a ver, isso é inédito sim. Eu não me lembro a última vez que isso aconteceu, sabe por quê? Porque todos os anos a gente tinha eliminações precoces, vergonhosos, né? Eu já participei de vários no estádio, vocês sabem, vocês que me acompanham aqui já viram eu chorando várias e várias vezes. Perdemos título pra rival e esse ano o Palmeiras mostrou que tá sendo diferente. Eu tenho uma desconfiança ainda, o medo, mas eu acho que eu preciso tirar um pouco desse medo e dar mais confiança pro elenco do Palmeiras, né? A gente tem que tirar aquele pé atrás. Então eu tô falando por mim nesse vídeo, que eu fico pensando, nossa, será que no mata-mata o Palmeiras vai amarelar? Será que como que vai estar o psicológico dos jogadores do Palmeiras? Mas vamos ter confiança de que tudo vai ser diferente, né? Principalmente agora que vai entrar o mais importante, que é a semifinal da Libertadores e depois a final da Copa do Brasil. Antes da final da Copa do Brasil, a final da Libertadores. Então, assim, gente, vamos torcer para que realmente esse elenco tenha entendido que é disputar
um torneio de mata-mata, um campeonato de mata-mata, um jogo de mata-mata, que eles tenham entendido que vestir a camisa do Palmeiras é gigante, né? E que o psicológico de todos os jogadores não se abalem, porque eles estão de parabéns que de 8 nós vencemos todos. E pra mim isso é pra se comemorar. Sim, isso faz com que a gente venha mais forte ainda para as próximas decisões. Então é isso, gente. Quero saber a opinião de vocês, quero agradecer vocês que me acompanharam aí o ano todinho de 2020. Eu confesso para vocês que lá no começo do ano eu não achei que eu fosse continuar com o canal. Na verdade, quando começou a pandemia, gente, eu me abalou demais. Eu tava muito para baixo, muito mal mesmo. Tinha dias que eu ia gravar vídeo, eu começava a chorar do nada. Não conseguia gravar, não conseguia sair nada. Foi lá pro comecinho de março, abril, mais ou menos. Eu fiquei, assim, muito mal. Eu falei, vou ter que parar com o canal, mas mantive firme, continuei gravando, continuei aqui com vocês e vocês não me abandonaram também. Inclusive, chegamos na marca de 120 mil inscritos, então, de coração, muito obrigada. Um feliz ano novo pra vocês, pra família de vocês. Vamos se cuidar para que o ano que vem, né, que já é a partir de amanhã, que acabe essa pandemia, para que a gente possa voltar a ir também ao estádio, que é algo que tá, assim, me deixando muito triste, que é algo que eu gosto muito de fazer, né? Faz parte do meu dia a dia, faz parte da minha vida ir pro estádio acompanhar o Palmeiras. Tô sentindo muita falta, não vejo a hora de poder retornar. Então se cuide, gente, colabore, sem aglomeração aí, faça a sua parte, fique com a sua família, que também é o mais importante. E é isso, tá bom, gente? Então um beijo no coração de vocês, muito obrigada por tudo. A gente se vê aí com mais informações do Palmeiras, provavelmente lá pra sábado, mas se aparecer alguma coisa amanhã, com certeza eu volto aqui, não tem nenhum problema, tá bom? Tamo junto, um beijo família, até mais e avante Palestra!